Baronia de Cataguases. Eu iniciei, ainda como diácono, na formação. Eu assumi o seminário propedêutico, que na diocese não existia, estava parado. Dom Ricardo, que era o bispo na época, me pediu que estruturasse o seminário propedêutico, ainda como diácono. Então, eu estruturei todo o seminário propedêutico, comecei um trabalho vocacional na diocese e iniciamos o seminário na Casa Paroquial de Santa Rita de Cássia, lá em Cataguases, com 9 seminaristas. E, em seguida, eu também ajudava o padre José Carlos na paróquia de Santa Rita, né? E colaborava também como vigário na paróquia Nossa Senhora do Rosário, quando lá ainda era o saudoso Monsenhor Antônio Xavier. E pude então trabalhar dentro da cidade de Cataguases, nessas duas paróquias. Em seguida, o seminário saiu da Casa Paroquial de Santa Rita, foi para um sítio das irmãs, no bairro São João Batista, e da comunidade São João Batista, e eu fui então como pároco da paróquia São José, também em Cataguases. Então tive bastante tempo em Cataguases, 7 anos em Cataguases. Depois, em seguida, com a chegada de Dom Célio, eu assumi a paróquia de Santo Antônio em Astolfo Dutra, onde fiquei 6 anos. E o contato ali com o pessoal de Cataguases foi muito bom. O povo sempre é muito bom, né? E foi muito edificante o trabalho em Cataguases, também na formação. Fiquei na formação praticamente 5 anos. E em Astolfo Dutra também o trabalho inicial foi um pouco difícil, porque a paróquia estava um pouco complicada, mas logo logo a gente conseguiu dar uma motivação ao povo, corrigir alguns problemas e, graças a Deus, fiquei lá 6 anos, onde tive a oportunidade de trabalhar junto com aquele povo muito bom, Astolfo Dutra e Dona Eusébia também. Logo, o Padre Adilson também esteve lá, deve ter ouvido o nosso nome por lá, então, o que for bom pode falar, tá? É. Em seguida, também estive, depois de 6 anos em Astolfo Dutra, fui para São João Batista, em Visconde do Rio Branco. Lá fiquei um pouquinho mais de 10 anos, junto com aquele povo, que foi muito bom também, né? Eu acho a gente dizer que foi bom é complicado, o povo é que tem que falar mais, né? Se foi bom ou não, né? Mas fiquei 10 anos, ficaria mais. Gosto muito de Visconde do Rio Branco, gosto muito por onde passei, tenho as amizades, Cataguases, Astolfo Dutra, facilidade de ir nestes lugares, né? Sem problema nenhum. E agora em Ubá. Em relação por onde eu passei, sempre tentei, né, fazer aquilo que é possível, o que me foi possível, dentro das minhas possibilidades. Agora, como administrador, conhecendo tantas outras pessoas, em tantas outras paróquias, né, a gente vai tendo uma experiência muito boa, vendo a igreja, como ela realmente se realiza, como ela acontece, como os nossos padres são trabalhadores. Numa dessas passagens por algumas paróquias, em uma determinada paróquia, achei até muito interessante que uma senhora chegou perto de mim, me deu um abraço e falou assim: "Puxa, o padre aqui nosso reza pelo senhor, eu queria tanto ver como é que o senhor era." Falei: "Então tá visto aí, ó, ao vivo e a cores. Gostou do que viu ou não?" Aí ela deu uma gargalhada e falou assim: "Ah, gostei, o senhor é muito bonzinho." É, então, assim, é umas experiências muito interessantes, coisas que a gente escuta muito, muito bacana. Numa crisma, lá em Astolfo Dutra, Padre Adilson, também foi muito bacana, porque eu crismei pessoas que eu tinha batizado, que tinha recebido a primeira comunhão comigo, aí vinham, falavam,
E uma satisfação muito grande nossa, né, ver isso.